Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim trazer uma diquinha aí pra vocês, pra quem não conhece, tá? Pra quem já conhece, tá valendo também. É, eu tenho aqui duas velas, tá? Essas duas velas que eu tenho aqui, elas estão texturizadas, tá? Essa aqui tá texturizada da Patrulha Canina, tá vendo? E essa aqui tá texturizada com o tema circo. Só que eu não quero deixar ela simplesmente assim. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tá pintando aqui essas partes que estão texturizadas. E como é que eu vou fazer isso? Eu vou estar utilizando a tinta PVA, tá? Branca. E um pincel aqui pra me ajudar a colocar, passar a tinta nessa vela, tá? Então, ó, eu vou pegar um pouquinho de tinta aqui. Tá vendo? E eu vou passar na vela. Ó, eu vou passar em toda a vela. Eu gosto desse pincel porque ele empurra a tinta toda. Olha só. É um pincel de maquiagem de silicone. E eu gosto muito deles para fazer esse efeito nas velas. Tá? Ó, tô passando aqui em toda a minha vela, sem muito excesso de tinta. Vejo se não tá faltando nenhum lugarzinho. E eu vou esperar um pouquinho pra depois tá limpando esse excesso todo da tinta, tá? Eu vou fazer a mesma coisa com esse daqui. Eu vou mostrar pra vocês que também dá pra fazer com o pincel. Dá pra fazer com o pincel. Pra quem não tiver esse pincelzinho aqui de silicone, vou mostrar que dá pra fazer com o pincel normal também. Deixa eu pegar aqui. Tem um pincelzinho assim. Eu vou pegar aqui a tinta. E vou começar a passar aqui na minha vela. Ó. Tá vendo? Molho de novo. Passo na minha vela. Coloco tinta bem onde tem as texturinhas, para não ficar faltando nada. Opa. Ó. Tá. Aqui eu tô fazendo com branco, mas você pode fazer a cor que você quiser. Pronto. Passei a tinta, vou deixar dar uma secadinha pra depois estar limpando ela. Pra depois estar limpando elas e só ficar a textura marcada com tinta. Tá? Vou esperar dar uma secadinha e daqui a pouquinho eu volto com o resultado pra vocês. Bom, gente, depois de dar uma secadinha, tá? Essa aqui tá secando ainda, porque eu passei mais naquela. Mas essa aqui, ó, eu já comecei a fazer, a retirar a tinta, tá vendo? Você vai fazer, você vai pegar um pouquinho de água num paninho, tá? E você vai começar delicadamente a tirar a tinta da vela. Então, você vai passando assim, ó. Que as partes que são mais fundas, que tiver textura, vão continuar com a tinta, mas a parte que é mais alta vai sair a tinta. Ó, tá vendo como que tá ficando? Tenta não passar o mesmo lugar que você tá limpando muitas vezes,
para não ficar sujando a vela toda, para tirar e você não ter que fazer o trabalho todo, tudo de novo. Ó, tira das laterais, deixa bem bonitinha a vela. Opa, deixa bem bonitinha a sua vela. Como que ela fica toda marcada, tá vendo a textura do circo, ó, com a tinta essa aqui é da Patrulha Canina. A gente vai fazer a mesma coisa, então vou pegar o paninho, molhar ele, tá, e vou começar a tirar a tinta. Ó, tá vendo porque eu falo pra vocês não ficarem passando no mesmo lado sempre? Porque por mais que você tente tirar, ó, não sai. Fica sempre meio esbranquiçado. Então, viu que a gente sujou bastante o lado do paninho, troca pra limpar com um lado mais, mais limpo, tá? Vai com paciência tirando a tinta. Que a vela vai ficar bem bonitinha. Se acontecer, por exemplo, como aconteceu aqui, ó, da tinta sair bem das marcações, não tem problema. Você passa mais um pouquinho de tinta, espera secar, aí você espera secar bem, é porque aqui não tava bem seco, tá? Você espera secar bem pra poder tirar toda a tinta que tiver nas laterais. Tem que esperar secar bem, tá, gente, pra fazer isso. Assim que estiver sequinho, eu volto pra mostrar ela bem limpinha pra vocês. Bom, gente, secou as velas, eu limpei ela com água, né, com paninho e água, e aí elas ficaram dessa forma aqui, tá? Ó, elas ficam com a tinta na textura, tá? Lembra de marcar bem, ó, tá vendo a minha Sky? Ela não ficou muito bem marcada a parte dos olhinhos, então só ficou ao redor mesmo dela. Aí já o outro cachorrinho, ó, ele ficou bem marcadinho, tá? Então lembra de fazer, marcar bem direitinho com seu marcador de textura, com seu texturizador, para que fique bem certinho depois, na hora que você passar a tinta. Pode fazer com outras cores de tinta? Claro, pode. A cor que você quiser, tá bom? A diquinha de hoje foi essa, tá? Semana que vem eu posto outra. Muito obrigada por terem assistido, compartilhem esse vídeo e até a próxima.